Shalom, Adonai, povo de Deus, Deus abençoe a sua vida, seja bem-vindo ao nosso canal. Eu sou o pastor Rodrigo Barbosa e fico muito feliz com a sua companhia. O versículo de hoje se encontra no livro de Isaías 26:3, que diz assim: Tu, ó Senhor, dá paz e prosperidade às pessoas que têm uma fé firme, às pessoas que confiam em Ti. Declare esse versículo profético nos três períodos do seu dia, manhã, tarde e noite, e veja o agir de Deus em sua geração. Declare abaixo nos comentários: viverei a prosperidade e a paz do Senhor, pois a minha fé é firme em Deus, o nosso Criador. Escreva abaixo nos comentários: eu viverei as promessas e minha geração será abençoada, porque nós confiamos na palavra de Deus. Aleluia! Glória a Deus! Que Deus te abençoe poderosamente. Até o próximo vídeo de Confissão Diária.